E vai ser um split mesmo, dois liga. E é duro fazer o que o Nikzita tá fazendo, ficar focado o tempo todo. Ó lá. Já sabem agora que é split. Que é isso, NQZ? Fala, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje é os highlights, são os melhores momentos das partidas profissionais de CS. Caso você curte esse quadro aqui no canal, não se esquece, se inscreve aqui no canal. Sua inscrição é muito importante para a evolução do mesmo aqui na plataforma. Seu like mostra pro YouTube que você curte demais esse estilo de conteúdo, fechou? Deixa de enrolação e vamos pro que importa, são os melhores momentos. Bora lá. Não vou dizer que tem obrigação de torcer pra PEN, porque você torce pra quem você quiser, né? É. Mas, assim, ajuda o Brasil, empurra o Brasil aqui. Vamos, Penzuda. Vamos, Penzetes. Vamos em busca da vitória. E já começa com boas trocações. Boa. A PEN leva dois, perde um. Tá escondido. Que isso? Meu Deus. Gente! Cara, é... Meu Deus! Cover, pelo amor de Deus! Não, que pecado, velho. E vai ser um split mesmo, dois liga. E é duro fazer o que o Nikzita tá fazendo, ficar focado o tempo todo. Ó lá. Já sabem agora que é split. Que é isso, NQZ? Absurdo, tem um palácio. Gigante, parece que sabem. Nossa. Complicadíssimo mesmo. Tem um cara na base aqui, Flit tentando marotar. Ai, ai, ai. Boa, boa punição, Lux. Do Lux. Molotov queima o Jamie. Um de vida em um, 16 no outro. Jamie morto. Ai, meu Deus. Alguém vê esse cara, pelo amor de Deus. Ai, oh. Ai, mas ai. Matou o cara com HE. Não acredito. Matou o Lux com HE. A explosão leva os dois da PEN. Deus do céu, cara. E é win-win, rapaziada. Não tem como perder aí. Se a PEN ganhar, maravilha. Bônus, se a PEN perder, você pode sacar mais tarde. Só acho que tenha paciência que deve demorar pra chegar esse saque aí também, porque todo mundo vai puxar ao mesmo tempo. Também. É. Ai, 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 NQZ pegando fogo. Bom, esse smoke salvou ali um pouquinho, mas ele... Tava no fogo! Nossa! Teve a chance. Cara, como é que ele não foi punido e como é que ele não conseguiu matar também, né? Valiosíssimo, já tá cercado, hein? Já tá cercado, já vazou o bumbum. E, cara, isso que é algo que a VP não conseguiu até agora, né, no campeonato, que é, tipo, ter uma solidez no lado menor aí, né? Flit já se livra do primeiro, mas boa trade. É o Cauês, né? Cara, o que, que a VP tá gostando tanto, né? De entrar nessas astas. Dessa vez foi pouco punido ali, né? Pra movimentação. 3v2, round ainda aberto. E o Jamie tá no meio lá sozinho. C4 tá onde? C4. Tá. Ah, não. O Jamie, ele deu um jeito de baitar. Olha o Jamie, cara. Graças a Smoke. Se enfiou na Smoke e falou, foda-se. Oh, oh. E aí, Biguzeira confiou cover, no Lux, hein? Cover, cover. Boa! Aqui tem goleiro, salvador da pátria, o Lux. Mais protegido de bang. Muito bom. Bora. Ah, beleza, quer dizer. Ah, ele não contava, o cara tem um próximo a ele. E agora? Tá difícil de novo, cara. Opa, subiu. Somar direitinho, Biguzeira. Valorizou um pouquinho. Nossos disparos. Bigu tá esperto, hein? Quem narra no Brasil ou Alemanha? Bernardo Bida. Profissional, filho, tem que ser. Eu não sei, talvez. Talvez eu assisti e já esvaziei da minha memória. Não tenho ideia, mas em 2014 era um ano que eu narrava muitos campos de CS, muita coisa. É. Dependendo, galera. Vai, vai, vai. Nice, com defuse, boa. Nice, deu nóis. Você tá cansado de abrir seu CS e jogar sem nenhum skin, né? É caro, eu sei. Mas muita calma nessa hora, meu amigo. Eu vou te ajudar. Esqueça de abrir caixas na Valve e abre agora mesmo a sua primeira caixa no CSGO Fest. De graça, utilizando meu link abaixo. Site justo e mais antigo no mercado de skins. Um lugar perfeito para conseguir sua nova skin. Abre suas caixas e troca até aquelas skins que você não curte mais no seu inventário. Lembrando que é apenas para maiores de 18 anos. E faça tudo com bastante responsabilidade. E aí, curtiu de verdade? Então utilize meu cupom ALEARTS e além de ajudar o canal, você ainda ganha 10% de bônus no seu depósito. Essa é uma delas. Execução A, só que feita lenta.
E agora a Smoke caiu certo. Nice! Nice, Lux! A Smoke tem sido picada, mas o Kha'Zix morreu sem, sem levar ninguém, né? Aí dá uma zidadinha, varadinho. Boa, varado. Deu uma resolvida aqui, um 3v2. O Jamie já tá preparando pra guardar, né? E de novo. Nice, perdeu a trade. Jamie. Guarda, Jamie. Guarda. Guarda, Jamie. Sai correndo e guarda. Já sabe dos dois brasileiros. Vem bomba, é bang. Pega aí. Smoke, tira visando. E aí? O Jamiezão. Cara, é só. Vai desarmar, vai clicar pra desarmar ou ele quer dizer do caralho? Esse é 4. Foi. É isso, acabou. Vai acabou, guardar. Acabou. Vai guardar, ó. Vai guardar, ó. Ó. Sim? Ó, ó lá, ó lá. Contou, hein, produção? Contou demais. Contou demais. Mano, de novo. Agora o Cauê está pra frente, né? O rádio passaram o Lux. Cauê abre. Nossa! Boa! Cauê instantâneo. Cara, mas meu amigo... Olha o Cauê 4K pra ele. Cadê o último? Tá no meio, perdido. Ih, minha voz falhada é muito boa. É, parece de propósito. Ah, quase, quase. Tirou esse do Cauê, mas cara, fala que o Cauê, na hora que ele foi abrir o ângulo... Ai. Vambora. Oh! Opa! Que isso, que Lux? Toma do Lux. O Lux veio, hein? Smokado o mercado. E um pistol de CT, aí você fala assim, vai ficar dois jogadores na B, se vocês matarem um boneco e morrerem, nós já vai guardar. Oh. Ai. Fame é perigoso, hein? Executou ali o Fame. Plant garantido. Lux muito miado. Meu Deus, trocaram de posição os dois. Ai. Meu Deus. Nossa, não viu? Não viu, a arma se escondeu. Ai, olha pra cá, Lux. Nossa, vai morrer o coitado, companheiro. Coitado, não tem nada a ver com a história, mano. Bom, tem chance da... Clicaram sem defuse kit, cara, né? Se pá que o Lux marotou também, hein? Clicou de novo, tá desarmando. Tem que olhar, meus amigos, tem que olhar. Tem que olhar, tem que olhar! Olha, pelo amor de Deus! Não olha. Não. Ok aqui, só que... 3 ábida. Boa punição. Ó, ó, ó. Bigu cortou a rotação. Muito bom. Ainda existe o mundo do cara cancelar o plant. É o Flit. Meu amigo, não, não atira, não, não atira, não atira. Isso. Meu Deus, o que você tá fazendo, Flitão? Saiu no meio do pagode, numa bagunça. Cara, tinha duas coisas, né? Ou ele tirava pra cancelar o plant, que tinha, faltavam 15 segundos. Se ele consegue cancelar o plant um pouquinho ali, já percebeu o jogador na caverna. Pressão do Lux, esse cara veio na cabecinha, macetou. Boa, boa troca na smoke, né? Cauê não tinha visão do que tava rolando por ali. Ai, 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 o plant escondido. O cara da base chegou atrasado, né? Bigu, o costinho dos costinhas, velho. Tem que vir pra base CT, fazer barulho correndo, com certeza. Tem tempo. Molotov no pé. Rolou, boa. Isso, pré-fire. Pulando, que isso, o Biguzera já é um zoom. Tá e agora demais, a Molotov, que demais. Isso? Roundaço! Z. Nove a 9. Quebrou a Lux. Que isso? Ace. Vamos, Lux, falta um. Em busca do Ace. Mano, o Lux tá insano nesse mapa, tá? Você tá doido, velho. Iluminado, iluminado demais agora. Né, Lux em latinha luz, né, então. Enfim, segue o baile. Segue o baile! Vambora, Biguzeira já se livra de mais um. 4x4, o Bigu tá infiltrado no meio de linhas inimigas, olha, mas tinha um Flit aqui também. Mano, molou a liga. Nossa, canalha! Boletura. Por que faz isso? Boa, meu Deus. Ai, ai, ai. O round. Cara, que round que a VP encontrou, hein? Bora. Ainda tem chance. Tem, passou tem, o Cauê. Tem um mundo, olha o Electronic. Nossa! E aí, Cauê? Passou, plantou? Não, deu pra passar. 10x10, tudo igual. Ó, já tá os dois indo bater L, ó. Ai, ele espetou. Muito difícil. Ele espetou, mas não matou os dois. Ele tancou ali o disparo. 19 de vida. Quis esperar o momento certo de trocar tiro também. Acaba que os dois são baitados, né?
O Jamie tava cravado na distância. Então, meio que foi a antitática total aqui na situação, velho. Inclusive, na contratação, você já fala, se perder, o... já bota no contrato. Se perder, você paga seu salário, velho. Ai, cara, dificultou, né? A VP não podia voltar a pontuar, porque quando começou a pontuar de novo... Parece que a gente encontrou também a nossa própria barreira. 12 a 10. Vai ser pra B. E o Lelec tá com mole puxado. Agora vai vir a mole. Norbertinho acabou com nós já, velho. Mal começou o round, o Norbertinho tava lá. Sim. Uma barbinha, sim, tá ligado? Sim, tem muito cara de alguém que disfarça, velho. É. Só que assim, o básico e rotação no mapa eles fazem com maestria. É difícil. Aí. É. 13 a 10, fim de papo nesse mapa. 1 a 0 na série pra Virtus Pro. Além disso, só uma aposta pro usuário, hein? Isso, só uma aposta pro usuário. Vamos pro jogo, vamos pro pistol. Vamos acompanhar o que tá acontecendo. A equipe da PEN vai dominando aqui espaço, vai pontuando a C4 agora. Deu a volta, dominou tudo. Quem deu a volta também foi a equipe da VP. Tem o cara no cimento, já foi visto, já foi derrubado, inclusive. A PEN não tá na boa posição aqui agora. Vai caindo mais um jogador agora. Espaço juntinho. Ah, pontou pra cá sim. Plantou pra esse lado de cá, mas deu a volta. Nossa, bom trabalho da PEN. Pegou o jogo que deu a volta neles. E sai na frente no placar. 1 a 0, meu Brasil! Essas horas aí, o silêncio fala, faz muito barulho aí. Olha o Norbert avançando. Opa. Tem jogador da PEN esperando. Tá vendo, ó? Esse tipo de erro em busca de informação, velho. Os caras não sabem. Voltou, não voltou? Mais um Lux. Ah, ele não contou com essa. O Fit foi muito malandrinho. Pegamos a info. Ficou cego, Snow, se escondeu. Nice, boa, moleque. 3v3 agora. Não, buscou mais um abate aí. A gente tá muito miado ainda, tá difícil. Ele tava muito atento, eletrônico, a possibilidade de já ter alguém no bomba. Ele quis ia tentar escapar, ia tentar guardar da sua forma também. Mas seu time vem pra aí, olha a posição que o Flit vai escolher tomar. É, pixelzinho roubado. Nossa, ainda tem o cara escondido no cimento, tá? Tem, tem. Esse round tá impossível pra PEN, velho. E a gente não... Norberto, né? Já tinha jogado ali, agora foi... Que isso, Electronic. Já era. Já era. Ele tá esperando já alguém voltar nessa A. Porque a VP tá abrindo com 2A, 3A, né? Direto. Uhum. E nessa vez eles escolheram abrir 2B, ó. Cauê, esse pega uma brecha... enorme. Cara, a chance é pra ir pra saber, né? Tem muita força na A. Nossa, ele vai trocar de posição com o cara nesse banco de novo, hein? Aí. Meu Deus. Meu Deus, ouviu. Ele Cauê. Ouviu. Já comunicou. Calmou. Nice, moleque! Que isso, Cauê. Cauê que tava com nós aí na entrevista na última vez, né? Enquanto o Fame está lá. Na marcação. Abre bem. Nossa, já entraram. Cauê. Tivemos Lux no primeiro mapa e agora Cauê brilhando. 5 do Amaceio Piss na DM. Mais um Jamie Time. Mais uma. 3/3. É hoje que vai ter roletada. Nem isso a gente tá conseguindo. Tá tomando na smoke. Aí, trade de boa. Nice, boa. Maravilha. Acelerou, puxa, não? Puxa. Acelerou. Para não. Olha essas flash aí, mano. Gastamos duas flechas pra nada, Vidão. O primeiro do respawn parou pra fazer bang, tá ligado? Tipo, pra quem quiser bangar? Passou na favela inteira, não fez barulho. Mais uma marotada. Ai, meu Opa. Deus! Não, tem um cara aí, cara. Ai, não, fomos pra cima do cara, velho. Vai plantar aqui no bomb da A. Ponte fechado. Bracinho. Meu Deus. Leitura boa, leitura boa. Como é que ele sabia, velho? Caralho! Ela não fez passo, Bida. Não, mas ele tinha que saber que o cara tava aí, cara. Porque assim, já vi um passando. A VP tá tomando toda hora, Bida. Toda hora eles tomam um lurk nosso, velho. Ah! Que triste. Lamentável ali. Ah. O cara saiu correndo ali. Mas é, eles estão tomando um barizinho, hein? Ah, mas agora avançou. Nas costas, Bigozeira. Tivemos um potencial de um estrago maior, né? É.
Nice, Jamie. Vamos. Vai entregando. Jogou, vai entregando, muito. Jamie. Muito. Boa, NQZ. Fame tá de olho aqui ainda. Ele vai surpreender, velho. Tá muito malandro. Oh! Que isso? Que jogo do Cauê. E oh. Neuma, já matou mais ouviu. Um. Ouviu. Flit já ouviu, tá nas costas, mas... Tudo bem, foda-se. Acabou o round já. Exato. E agora, último round. Não tem por que guardar. Jamie, meu Deus, ele vai recuando. Ele viu. Acertou, mas ele não matou. O que tem chegando, bom. Boa, trabalho Lux. Da PEN, Lux segurando avanços, vai castigando aos poucos, tem um cara dentro da C4, não, morreu já. Já foi pescado pelo EQZ, o Jamie sozinho no mundo, é questão de tempo, vai guardar da WP no pistol, não vai conseguir. 9-3. Que ralfizaço. Tô ligeiro a garganta do pistol, vai pro saco. Essa é a minha. Olá. Lux em ação. Ai, ufa, boa vingança. É eles, né? São eles, Cauês e Lux. Ah, tamo desarmando, velho. Ó, é um milagre. Ai, é um milagre. Bom, vai desarmar, vai desarmar. Vai desarmar. Tem kit, vai... tem kit? Não tem, né? Não tem kit. Nessa hora, meu amigo, o Jamie deve estar urrando no TS. Guarda o colete. Se fosse o Jamie, já tava resolvido o round mais cedo. Já tava, faz tempo. Vambora. Na direitinha. Na direitinha. Snowzinho. Atropelado, perigo agora, hein. Lux, já passou muita gente, Lux. Cuidado. Uma banca pra se proteger. Tem que manter o controle dessa região. Vai, que isso, Lux? Ele abriu, ele matou um, mas ele... Era muito importante que ele mantivesse controle do espaço ali pra Pink poder fazer o retake. Boa. Vacilou, hein? Vacilou o Fame, dá o contato ali. É vantagem pra você ter cravado. 3v3 agora. 3x3. Passou. Ai, não. Boa. Boa. Agora, Bigo, é você, cara. Nice. Só mais um vivo, a gente não tem defuse e kit, velho. Boa! A gente não tem kit, tem que clicar rápido, não tem clique, não tem defuse em lugar nenhum. Não tem. Não tinha defuse em ninguém, mano. E se a sua aposta fracassar, né? Digamos que a Virtus.pro vença esse mapa, o dinheiro vai voltar pra você e você pode sacar de volta, né? Então você não vai perder nada. Agora, se a PEN vencer, aí você ganha uma grana, né? Então é só a vitória da PEN na série que tá valendo isso. É, lembrando apenas pra maior de 18 anos, né? Como todo o site da BetBoom. E lembrando também pra todos que se você for depositar pela primeira vez, você pode usar o cupom FESTA pra ter um bônus. Vou estar focado nesse round, enquanto já tá tudo dando errado, mais uma vez, né? Pelo jeito não vai ser nesse armado que a gente vai desencantar e voltar a pontuar. Agora tem que juntar os dois bonecos, né? Perdemos uma. É, quebrou armas. Aqui, bidão. Pra... Ai! Opa, opa. Biguzeira, cadê você, meu pai? Foi comprar cigarro? Volta aí, cara. Pois é, a VP tá começando a gostar do jogo. Promete muito essa série de Maus contra o Spirit. Chegada aqui dos jogadores, Fame. Nice, derrubado. Vamos, Zonzinho. Vamos, criança. Zonzinho, vamos. Beleza, chegou o backup tudo. Calma, calma, calma. 5x3, calmou, Lux. Hypou, hypou, hypou. Hypou muito, velho. Que loucura. Tem um cara no meio ali, né, pegando informação, o Norbert, tentando encontrar alguém vacilando. E o Lux, ele tava querendo muito, né, trocar tiro querendo ali. Ah. Ai, ai, ai. Beleza, boa. Isso já ajudou. Fechou. Só matar e quem tá aí vivo? Quem tá aí? E tá morto. Bem nice. Pontuou depois de vários rounds, bidão. Bora, guys. Mudou, hein. Os dois do limite, vamos, Lux. Brilha, meu filho. Brilha. Ah, que isso? O cara entrou na parte da bailarina, velho. Nossa, calma, cara. Nossa, beleza. Que quer arrastado. Dizer, tem round, tem round. Tá difícil, mas tem round. Que fricada absurda. A Molotov queimou ali o Electronic. Não dá pra fazer um pezinho triplo, não? Ali por cima dessa porra. Porra. Isso é muito bom, né? Tinha vou antigamente... Vou te falar. Uma olha a vida do Flit e do Fame, essa HE.
Boom! Nice, não plantou, hein? Bet Boom! Bet Boom, cupom festa. Cara, você tá vendo que tem um Costas, né? Chegando, lentamente indo Costas. Nossa. E a gente tem defuse dessa vez. Entrega, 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 Flit. Por favor. Ai, ai, ai. Ah! Beleza! Esse que é isso? Beleza! Vamos! Mano, olha o retake da Pain, mano. E olha no QZ, velho. Ele tava com 12 de vida. O cara começou a acertar, atirar na smoke, né? Não acertou nele, ele devolveu certeiro, velho. Pensa, meus amigos brasileiros. Tenso demais. Tamo bem, tamo três jogadores na A. Smokes, ai, o Flit viu, né? Ó. Matamos um, mas perdemos o Bigu. Pegamos um jogador importante, que é o Electronic. E informação também. NQZ rodando no mesmo ângulo do Fallen hoje mais cedo. Uhum. Posição boa pra marcar, porque é ruim de bangar, né, realmente. É isso aí. Um ângulo legal pro AW. Acertar o tiro. Só tem que apertar o mouse 1, mas aí caiu o companheiro dele também. E aí ele erra o disparo. Opa! A gente não... Nossa senhora, caiu a casa, velho. Caiu o cara da B lá, né? Então realmente... Ele jogou um X1 com o Snow e ganhou o duelo. Fugi muito. Jim foi malandro aqui. Guardamos. Pelo menos essa W, quer dizer, será? Nada de guardar, WP, os caras caçaram nós. Tem grana, hein? E aí? Quantos na B? 3 jogadores na B. Tem um cara na janela também. Alguém ajuda? Beleza. É agora. Rotação. É agora. Smokou a defensiva. Cara, foi muito rápido. Tentou smokar, mas tá preparado. Eu vi. Ai, tiro não mata, velho. Não tá matando. Tem que dar 2 tiros pra matar esses caras. Ai, o James capou os disparos. Vamos, mata, mata. Isso, boa, moleque. Vamos, Lux. 3x1 praticamente, o Jamie tá morto. Cadê aquela HE pra finalizar o Jamie, mano? Não tem não, mano. Tira uma do cu. Porra, o cara matou mais um, velho. Matou 2 já nessa vida baixa. Ai, não, não. Deu HS no cara. 4 de vida, filho da mãe, mano. Eu porra! Tenho, cara. Olha a situação, velho. Vai rolando a movimentação. Ai, pegou o primeiro kill aqui tá pra dar. Tem. Puta, mas aí rolou uma indecisão à toa ali. Entramos na smoke. Temos uma volta com o Cauês. Alguns segundos ainda de smoke pra tentar marotar aqui. Boa, cara, recuperar pelo NQZ, hein? Isso. Só que é um round muito difícil, velho. Boa na smoke. Ele mata mais um. Boa, Cauês. Beleza. Lá na B de novo, né? No Snow. Chama atenção ali o James sozinho. Passou voando. Mano, boa! O filho da puta dropou a WP dele longe, tá ligado? Só pra morrer e não perder ela, velho. E... Opa! E 3x1. Vai, vai, vai. Vamos! Roubado! Nice. Roubadinho, proibido! Quem falou que nós não ganhamos, proibido? Tá aí. Vambora, velho. Vamos, Snowzinho. Vamos, moleque. No escuro, talvez um fake, vamos ver. Game, deixou uma HE, já puniu, já recua. Caiu. Já o Lux tem informação do cara do bombe, o escuro aparece, as pistolinhas de CT já vão sendo efetivas. Cara, talvez pode ser isso. E aí o Snow pelo menos ouviria que os caras rusharam o B. E o Snow acabou ficando totalmente, né, meio inútil ali, né? Ele veio escuro costas, depois que o round já tinha acabado praticamente. Eu acho que a PEN tem uma pequena vantagem, né? Só que o VP é um time grande. É. Um time de grandes resultados no passado, né? Pra trocar tiro, pra buscar os abates. Bom trabalho, Lux. Vamos. Vamos, porra! Lindo aí, duplo abate. Finalização, varanda bem efetuada. Mano, insano. Tá vendo? Cara, esse round tava difícil, Piz. Porque a gente tava tomando muito dano. Sim. Né, o Jamie tava em posição pra punir a gente passando, mas a execução foi completa ali. É. Com granadas, velho. Ai, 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 ai. Não vai contar com essa. Não tão ligeiro assim. Agora zedou, hein? Pra passar, pra plantar, tem um cara escondido no RKZ. Ali na caixa branca. Pés subindo nas caixas novas, tá o Jamie. Molotov pra cancelar plant também. 10 segundos. Passa, planta, esconde. 8, 7, 6. Meu Deus do céu. Plantando. Meu Deus, olha!
Olha o plant do nosso... O plant, meu amigo. E a gente segurou. Que isso, guys? Caiu a casa do VP. 3v1. Os caras plantaram aberto pro fundo, mano, e pra varanda e pra tudo, velho. Pra varanda, o Snowzinho pegou dupla... Vai se preparar pra ser domínio, fundo, base, ao mesmo tempo. Duas flashes no Jane. Troca ali por enquanto. Aí a bang foi maravilhosa. Olo. Que isso. Fala deles. Sensacional a flash realmente. Flash, né? Do Jamie. Dos caras da Penha. Pode pegar o bomb pra vocês aí. Ele vai tentar pegar uma killzinha antes. Ué, velho. Deu as costas pro cara ali. Não dá, velho. Que foi isso, velho? O cara foi executado ao vivo, mano. É o pai de nós todos, cara. Meu Deus. O Norbert, cara, quase um pai pra gente também, velho. Sensacional. Olha o round da VP, cara. Foi tão esquisito. Cara, se botar assim, ó, no botar o round anterior e botar esse round, parece um time do MM, cara. Smoke porta? Não tem? Não, ele vai ter que smokear? Meu Deus, que medo. É, tava na cara que a merda ia acontecer, né? Tava anunciado o problema. Aí não. Ai, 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 ai. Calma lá, ainda tem round, 3 de 5. Ele saiu de lá. O maluco passou, velho. É inacreditável. Olha, o ajuda subiu, hein? Crit, malandro, velho. Foi bem. Norbert. É, perdemos um proibido, hein? Proibido, proibido. O NQZ. Valeu. Você viu a play do cara do Flit? Que foi lá, como é que foi legal? Porque, tipo assim, ela... Com um pezinho, mas... Tem nem o tempo de chegar o gêmeo no pé. Opa, tá no pulo, velho. Quase pega no pulo. No pulo do gato. Veio no contato. Matar o Norbert. Ai, que bang maravilhosa que meteu o Jamie, velho. Bom. Azedou o round. Ainda assim, foi uma boa metade pra PEN já. Vamos ver se o NQZ ou o Snowzinho tem o que é necessário pra fazer um roundão aqui. Ai, ai, ai. Rasgou ali o Flit, 15 de HP. E já estamos cercados, né? Tem um cara no fundo, costas, dois caras do bomb. Tem o tiro. Bala perdida, 6x6, tudo igual mais uma vez. Saiu. Meu Deus, não dá nem pra ler aí, velho. Estou aqui tendo que carregar 100 sacos de cimento, 50 quilos pra terceiro andar de uma casa que tenho que finalizar até o fim do dia. Mas tá de boa, sempre motivo quando lembro que tem guerreiro como você sacrificando seu tempo por nós. Deve estar muito cansado, irmão. Vai descansar. Cara, sendo irônico. Depois desse mapa. Agora, o problema, Bidão, é que a gente... Opa, o problema é que nada. Prendemos o fundo. Muita kill do Cauê, não temos bomba, Bida. Nossa, os caras estão rodando pra B. O Zera já tá percebendo isso aqui. O Jamie tá mirando a porta. O cara que pode avançar fundo. Ai, o cara avançou fundo e não veio pro meio. Deus. O Jamie vai morrer. Ah, não. É o que você falou, né? O cara foi basterra. Né? O cara foi dar o rolezão máximo, velho. Se o cara vem pro meio, o Jamie morre sem nem chance de matar o Bigu, né? Que azar. Mas... Beleza. Boa. Cauê segura o Jamie. Meu Deus! Boa! Nice! Vambora. 3v2 agora. E aí? Não tem bomba nenhuma. Ai, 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 não! Filho da puta! Leitura perfeita do cara também, né? Não dá pra ficar sendo lixado. Tentou antecipar sozinho. E um aqui é meu foda. Meu Deus, cara. Igualzinho. Essa posição, ela é vulnerável pra flash, né? Vai vir a flash, hein? Olha lá. Vem a bang vindo. Ele virou. Boa. Voltou, matou primeiro. Levou mais um. Cancelou a execução por completo. Excelente lance do Cauê. Virou da flash. Macetou todo mundo.
Eu pensei que o cara ia bangar na fresta da porta, cara. Ainda bem que ele bangou por cima. Na esquerda do Cauê. Não, acho que ele tabelou na porta. Ele foi jogou na porta mesmo a bang. Ah, é? Foi? O que veio do, de cima foi smoke, né? Que telegrafou a bang, né? Que telegrafou a bang. Nice. Nice. Pega essa W. Boa! Pega essa W. Vambora. Amor. Ó, o Snowzinho gritando aí que você pediu. Aí, boa, vamos, boa, porra. Boa, Snowzinho. Vamos, caralho. Nossa, SBP foi fazer a bang, olha só a entrada, perigosa. Vamos ver a troca. Não, não teve troca, conseguimos buscar um. Snowzinho? Ai, valeu. Caralho, eu torci muito contra ali agora, nós. Perdão. Oh. Vamos! Aí, moleque, caralho. Vem a bang, Bigu! Pegar uma, mas é trocado. Beleza, Bigu. Mais uma HE. Nossa. Boa. Nossa! 5, 6, 34 de vida. Tem subida. Ai, tá, calma. Ai, Cauê. Calma, não tem flash? Nossa. Ah, só o Snow, fora de posição. Olha o dano mais de uma novo. Vez. Boa, Cauê. Ai, não, Cauê. O que está rushando? Pra trás, pote? Irmão. Meu Deus. Pra quê, velho? Não. Pra quê, não. Velho? Não. Se ele para, pelo menos, né? Ele não fez nenhum outro, ele continuou avançando. Ai, bidão. Tá me... O Snow vai ter que preocupar com a B. O outro avanço vai vir no meio agora. Tem uma enxergada boa. Olha o castigo. C4 dropada. O Molotov vai ser chato do Jamie. Forçar a rapaziada a correr. Eles conseguem escapar ainda. Mas ele sabe do frame agora da B. Vamos ver aqui. Nossa. Tá, o Jamie pegou a C4 e meteu o pé. Eles vão tentar antecipar pra cancelar a passagem dele do escuro, velho. Nice, velho. Nossa. Pegou. Que round, mano. C4, usou a smoke pra se movimentar. Como é que a gente pode jogar junto aqui? Não pode ser um de cada vez. Vai fugir? Ué. E a WP do Jamie pra guardar. Ah. Que isso, cara? Pegou, o Jamie. Essa zona tá gritando. O Frame tá querendo jogar X1, o Jamie tá... Save, maior. Save maior. Ah, esse 12-11, vencemos. Utilitária? É. Eu fico, tô curioso pro dano de utilitária. Vamos, Bigu. Da galera da PEN. NQZ pegou do fundo, hein? E aí? Lá vem a movimentação. Bigu, pegou mais um. Bigu! Vamos, PEN! Pra garantir! Ai, só faltam dois. Cauês agora segurou um S. Calma. Parou. 10 segundos. Tempo. 10 segundos. Meu Deus. Vem. Isso. É isso, Jamie. Vai pro chão. Vamos, PEN. Vitória absurda, Brasil. Meu Deus. Sensacional, velho. E aí, gostou dos melhores momentos de hoje? Não se esquece, as estatísticas estão aqui para você analisar. Pausa o vídeo caso você queira ver e acompanhar tudo certinho. Sua inscrição e seu like aqui embaixo é muito importante para a evolução do canal. Te vejo no próximo vídeo. Fui!